O pessoal viu como a vida é bonita, a vida é bela, cheia de pássaros, cheia de encanto da natureza. Por isso que é importante nós preservar a natureza, não é verdade? Não esqueça de se inscrever no canal, partilhe esse vídeo e não esqueça de ativar o sininho para receber notificações. E aí pessoal, até o próximo vídeo aí. Hoje ficou sem música, ok? Só o som mesmo da natureza. Abraço, bom final de semana.